Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Cumprimento do vídeo de mais cedo aí, dando seguimento ao nosso resumo da live e resumo das informações lançadas no Facebook pelo Ben Bishop, né, o produtor da 2K. Não esqueça de fazer sempre aquele comentário bacana aí sobre o que você gostou do vídeo e também faça a sua avaliação de sempre, beleza? Então fique com o vídeo, nos vemos no próximo. Valeu! Avançando, nós temos aqui o off-court, né, que significa vida fora de quadra, né? Fala do off-day, que é uma das maiores mudanças aí para o 2K17. Então, seguindo aqui, o off-day vai ser o seguinte, galera. Como vocês estão vendo aqui a foto, né? Agora, você vai poder escolher o que fazer no seu dia de folga, né? Isso já tinha no 2K16, mas dessa vez no 2K17 você vai poder definir o que você vai fazer. Como eu posso dizer, na hora por dia, né? Por exemplo, o que você vai querer fazer de 8 às 10 da manhã, o que você vai querer fazer de 9 às 1, depois de 1 às 3, né? E depois de 6 às 8 da noite. Enfim, você escolhe o que você vai fazer por dia. Eu não sei se essas serão as horas oficiais, né? Ou seja, se for, nós temos aqui então 1, 2, 3, 4, 5, 6 coisas para fazer em um dia só, né? Ou seja, você pode treinar como tá aqui, ó. Tem treino na primeira hora, tem treino aqui e tem treino aqui na última hora também, né? E você tem aqui dentro, você tem, ó, uma coisa para fazer com a Stance, né? Com a empresa Stance. Você tem um encontro com o Paul George e você tem depois da Mountain Dew, né? Que é, acho que é a empresa de refrigerante, se eu não me engano. Você tem também aqui para fazer um encontro de negócios, né? Como tá escrito aqui, ó. Tá vendo? Então você vai poder fazer várias coisas em um dia só. Isso é bem legal, né? Porque eu até dei um exemplo na live. Quando você no 2K16, quando você tinha um dia livre, você tinha que escolher encontrar com alguém, ir treinar ou ir fazer uma aparição de negócios, né? Aparição de negócios eu acho que pouca gente fez, só quando era realmente necessário e valia dinheiro, né? Agora você vai poder fazer, porque eu vou falar disso mais pra frente, né? E também você não vai ter que escolher entre treinar ou fazer outra coisa, né? Porque, enfim, é chato você não poder treinar e fazer outra coisa num dia só, beleza? Eles melhoraram isso aí, ainda bem. Então, avançando aqui, vamos descendo. Essa é a tela, então, do off-day, o novo off-day, né? Bem legal. E avançando, nós temos mensagens de texto, né? Mensagens de textos, o que eu posso dizer? É a interação que você vai ter dentro do NBA 2K17 dessa vez. Você vai poder responder às mensagens de texto que você receber, seja dos seus colegas, né, do Denver e do Justice, ou seja da sua mãe, da sua namorada, de algum repórter ou de jogadores que você fez interação. Isso vai ser bem legal, né? Você vai ter respostas pré-definidas, é claro, você não vai digitar nada, mas você vai poder ter um rumo da história. E a 2K já deixou bem claro isso, que vai ser muito importante você responder essas mensagens, porque através delas, boa parte da história vai se desenrolar, né? Então aí já fica a interação e já fica ao seu critério ter isso ou não na carreira. Por exemplo, nessa imagem que nós estamos vendo aqui, né? Vou dar de exemplo, ó, o Denver, né? Que é aquele teu amigo que não foi draftado, ele pergunta ali se vai treinar ou não, né? Ele pergunta se você vai convidar ele ou não para treinar. E aí você pode responder, considere feito, considere convidado ou não, né? Você não dá, eu vou... Enfim, você responde da maneira que quiser. E aí talvez se você convidá-lo, vai ter alguma cena, alguma interação com ele diferente para quem não convidar, né? Então isso vai ser bem legal aí das mensagens de texto, né? E também foi falado na live que você vai poder interagir na rede social, né? Respondendo Twitter, né, do 2K17. Vamos ver se isso vai ser possível, né? Avançando. Bom, agora chegou uma parte bem legal também, que fala dos endorsements, né, que são os patrocínios. Em primeiro lugar, o patrocínio do tênis voltou. Finalmente, cara, fogos na minha rua. Finalmente, o patrocínio dos tênis voltou. Significa que você vai ser patrocinado por uma empresa de tênis logo no começo da carreira, né? Assim que você sair da faculdade, né? Como a maioria acontece aí na vida dos jogadores. Então, de acordo com o que você fazer na faculdade, você vai ter um contato da empresa do tênis e ela vai oferecer mais ou menos, quer dizer, mais ou menos, né? Coisas para você, né? Vai te oferecer mais
recompensas ou menos recompensas na sua carreira, né? Dependendo de como você se sair. Se você for, por exemplo, uma estrela da faculdade e sair muito lá em cima do draft, você vai receber um contrato muito maior do que se você não fizer isso, né? Isso é bem legal, beleza? E outra coisa que vai mudar também, né? Além dos tênis, você vai ter interação com o patrocínio, ou seja, dependendo do patrocínio, ele pode te oferecer coisas dentro do patrocínio, né? Digamos assim, a gente vai ver daqui a pouco uma imagem que vai explicar isso, mas dentro do patrocínio vai ter metas para você cumprir, né? Faça alguma coisa em quadra e ganhe isso, faça outra coisa em quadra e ganhe essa outra coisa, né? Então vai ter uma recompensa dentro da recompensa, né? Vai ser bem legal, certo? Outra coisa que eles deixam bem claro aqui, ó, é a sua... não é isso aqui não, né? Bom, eles falam aqui, por exemplo, ó, que dependendo da empresa, né, eles vão atrás de jogador por posições diferentes e de estilos diferentes, né? Ele fala aqui que Mountain Dew, por exemplo, pode estar à procura de um jogador flash, né? Enquanto que uma empresa como a Spawning pode estar mais interessada em jogadores com habilidades fortes de manipulação de bola, enfim, né? Cada empresa vai ter um critério para ir atrás de um jogador de determinado tamanho, posição ou estilo de jogo, né? Isso é bem legal, né? Eles falam aqui também, ó, que, por exemplo, ó, esse conceito se estende também para os jogadores da NBA, né? Stephen Curry irá se conectar com você mais cedo se você fizer um monte de arremessos de 3 ou de longe, né? Ou assinar com a Under Armour, né? No patrocínio de tênis. Se você assinar com a Under Armour, por exemplo, você tem a possibilidade de fazer uma conexão com o Stephen Curry mais cedo do que você pode fazer no jogo, né? Ele dá um exemplo também do Kobe Bryant, né? Se você se interessar em treinar muito, né, fora de jogo, né, você tem uma possibilidade grande de criar uma conexão com o Kobe Bryant mais cedo, certo? Então, avançando, eles dão aqui então essa imagem, né? E é o seguinte, então nós temos ali a Mountain Dew, né, que eu falei, e ela dá uma compensação, ela dá uma recompensa por level. Por exemplo, tá ali, ó, level 1, né, ela dá então 48 moedas se você fizer um triple-double, né? E se você fizer isso, você não vai ganhar, você vai ganhar a moeda e também você vai ter a sua imagem no website da empresa. Bem legal isso, cara, muito bom, né? Por exemplo, ali no level 3, ó, se você fizer um triple-double, você vai ganhar 72 moedas e vai ganhar também a comemoração de bolas de 3 do Russell Westbrook. Cara, que bacana isso, hein? Então, dependendo da empresa e dependendo do que você fizer em quadra, você vai ganhar recompensas, né? Não só em moedas, como também em coisas dentro do jogo, né? Acessórios, enfim, movimentos, coisas para o seu jogador. Isso é legal, isso é legal, isso é bem legal, cara, bem legal. Bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Essa é a parte do vídeo. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre. Daqui a pouco vai ter mais um vídeo para complementar esse que ficou muito grande, beleza? Então nos vemos mais tarde aí. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre. Seu like, o seu comentário, o que você achou. Vamos depois, valeu e fui!